Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite, a hora que estiver assistindo o vídeo. O carro de hoje é o Mitsubishi AirTrek 2 litros, 16 válvulas turbo. O 2 litros é o método Bob Sharp de cilindrada, que gera 35 kgfm a 2.500 RPMs e 240 cavalos a 5.500 RPMs. A pista é Nürburgring, traçado F. Motor dianteiro e tração integral. A plataforma dele é a mesma do Lancer de gerações antigas. Não do último Evolution que se despediu, mas do anterior. Olha a dianteirada que ele dá. Tem forte tendência de sair de dianteira. Não é tão refinada quanto a nossa Evolution atual. Se bem que ela tem um centro de gravidade alto que pode complicar um pouco. Vou deixar um para vocês. Olha a dianteirada que ela dá. O motor é da família Sirius. Agora eu vou pesquisar se é bloco, cabeçote de alumínio ou de ferro. Cabeçote de alumínio, com certeza, não é óbvio, né? Mas, duplo comando e válvula, cabeçote adicionado, correia dentada, eu tenho certeza. Turbo intercooler também. Mas por que o SUV está no assalto? Bom, esse tem todos os ingredientes para ir na terra. Já estou antecipando para vocês. Olha, poucos turbos conseguem roncar bem como esse aí. Esse aí ronca bem, viu? Ou seja, dá pra dizer que é quase um Lancer Evolution pra família, né? Pra 7 pessoas, quase, né? Mas não é, né? Nota que há uma tendência, mesmo com a suspensão independente nas quatro rodas, há uma tendência de sair dianteira, não teve jeito. Não teve jeito. Olha só no retão, como rasgando o pé. Aliás, câmbio manual de 6 marchas. Olha a dianteirada que ela dá. Lembrando que é esse traçado F. Já esse traçado F, Nürburgring, eu não sei onde que é. O traçado D é de Fórmula 1. Cruzando a linha de chegada. E roncando bonito. Bom, se gostou do vídeo, dê like básico. Até a próxima.